Olha só, nós estamos aqui com Maristela Sandi, que nós estamos fazendo um último desfile da estação, que dessa vez apenas houve a abertura, depois a gente não fez mais desfile aberto. Como eu viajei, fui para BH, encontrei muita coisa, resolvi fazer, e Maristela está cedendo os brincos que enfeitam o nosso editorial. E também nós temos um editorial que a gente vai estar falando daqui a pouco sobre Camila Klein. Tudo bem? Tudo bem, e você, Val? Eu estava com saudade das suas produções. Que luxo isso, Maristela. Essa saia de seda luxuosa da Print, em colar de quem? Esse colar é da Raquel Pires. Maravilhosa. E nessa produção ficou luxo. Ficou luxo, né? Já tava com saudade de usar essas saias, né, vó? Agora me fala uma coisa. Como é que tá a estação? Como é que tá finalizando? Nós já estamos no Natal, horário estendido. No desfile nós colocamos diversos brincos, né? Da Flávia, da Raquel. A gente fez um mix. Então, assim, até para as pessoas verem que o brinco também está bem alto, maxi brinco, para ser usado com qualquer tipo de produção. Depende ali para casar as roupas com os acessórios, né? Tá, e é para o final do ano, assim, nós estamos muito preparados para as festas, né? Presentes, presentinhos, né? Enfim. Né? Você me falou uma coisa falando em presentes, presentinhos, que a Camila fez uma edição limitada de presentes casados já pronto, é isso? Tá chegando essa semana. Tá chegando essa semana. Então são presentes em conjuntinhos, né? Brinquinho com anéis, né? Com preços super bons, né? Isso é bem bacana, porque é, assim, é o produto que mais sai, o anel com o brinco pequeno. Agora vamos falar dessas peças especiais, que é a última família que nós temos agora no programa. Inclusive tem as imagens aí, eu gostaria que o Jean mostrasse e você comentasse. Que família é essa? Que peças são essas? Com muita madrepérola, peças luxuosas. Então, é a última família da Camila, ela encerra com chave de ouro, a coleção está maravilhosa. A coleção tem o nome de Aura, já foi lançado nas lojas dela, no site, toda a coleção dela na loja, veio completinha, né? Peças bonitas, muitos cristais e parece madrepérola. Isso, ela veio trabalhada no grafite, né? Veio uma versão no grafite e veio uma versão no dourado. E daí, assim, vieram com os cristais junto, ficaram, né? Ficou lindo, né? Assim, vai dar uma alegria nas roupas. É alto verão mesmo, né? E tem vários banhos, né? Tem um tom de chumbo e tem um dourado mais esverdeado. Isso, né? Daí mudam os tons das pedras, né? Mas assim. Com metal. Isso. O grafite, né? Veio pra ficar e ele é uma peça de verão. Maristela, e Buttery Wilson, que é a sua grande sensação agora no final do ano, com peças luxuosas, uma marca inglesa. Queria que você falasse um pouquinho dessa nova aquisição. Ah, então, é um sucesso, né? Todas as clientes estão adorando, né? E, assim, as peças são maravilhosas. E é só uma prévia da que a gente vai receber ainda, né? A partir de janeiro. E esse ano ainda a gente tem muita novidade para receber, entende? Nós estamos recebendo umas peças maravilhosas da SB, no estilo mais de tassel. Vamos recebendo uma coleção da Maria Dolores, né? Que também está maravilhosa, né? Vai vir bem colorida. E ainda a gente vai receber a Cláudia Arbex, ainda que vem essa coleção para Natal, que é especial. As Cláudia Arbex está arrebentando, né? Sempre na Globo, em grandes editoriais, todo mundo usando. Parabéns, sucesso, boa sorte e bom final de ano aí. E a Maria Chique está abastecida para se presentear e presentear as pessoas. Isso mesmo, estamos aguardando as clientes. Doutora Adriana Rosa, mais uma vez prestigiando os nossos desfiles. Aliás, eu estava com saudade de encontrar você aqui, bonita, leve, solta, bronzeadíssima. Como é que você consegue ser bronzeado se você trabalha, que eu sei, de manhã à noite? Val, a gente... Fim de semana. Sim, a gente sempre acha um tempo, né? E aos finais de semana, porque eu acho que o verão combina, né? Eu acho assim, um bronzeado saudável é tudo de bom, né? Assenta a roupa, fica mais bonito. Ah, o verão pede uma cor, né? Ainda mais com uma estampa, um vestido de seda como esse que você tá usando. Obrigada. Você gosta de moda? Adoro. Eu, na medida do possível, eu não sei se eu ando bem vestida, mas procuro sempre estar, né? Gosto bastante. Você faz as escolhas de acordo com o teu estilo? De acordo com o meu estilo, eu gosto, Val. E a moda hoje em dia, inverno, verão, tá sempre bem colorido. E eu acho que eu adoro cor, então sou suspeita. É brasileira.
sempre estou de colorido. O que vai ser muito difícil é me ver de bege. Eu quero te agradecer pela sua presença, porque já fazia um tempo que a gente não fazia e você veio aqui nos prestigiar. É um prazer e assim, eu já estava sentindo falta. Eu acho que é tão bom e você vem, você vê as amigas, você vê o que está usando, né? E você sempre dá dica. E outra coisa, eu sei que você é um querido, você faz isso com muito carinho e se empenha para fazer. Então eu, como cliente tua, me sinto na obrigação de te prestigiar. Você quer um doce, mas eu agradeço. Agora me fala dessa peça luxuosa, que é uma coleção de Camila Klein, que ela fez em homenagem ao Dia das Mães. Isso, mas eu não ganhei no Dia das Mães, eu ganhei agora. Não importa, o que importa é que você tá com o anel, a pulseira, outra pulseira e o colar. Mas só foi uma homenagem, mas a coleção seguiu. Sim, seguiu. Eu ganhei agora, recente, do meu marido, né, do Rogério, de aniversário. Eu amo, né, eu adoro, eu acho que fecha, né, a produção fica tão... Ai, valoriza, é um complemento que, como diz você, fecha direitinho. Camila tem uma cara de joia. Exatamente isso, cara de joia. E é uma peça grande. De biju. Né? E ela tem muito bom gosto, eu acho que as peças dela, com qualquer roupa que você põe, só levanta a produção. É o talento dela e a sua beleza. Obrigado e sucesso na sua vida. Obrigada. Olha só, nós estamos aqui com Janaína Ascar, que está pronta para ir no mercado. Olha o colar que ela está usando. Não é um luxo? Estou fazendo uma brincadeira com ela, porque esse colar é da coleção do Buttery Wilson, é a peça maior que Maristela apresentou e ela foi lá e pegou. Você é gulosa, né? Tudo que é bonito, né? Tem que pegar mesmo. Ainda mais que é uma peça única. Eu fiquei encantada a hora que eu vi, já conhecia a marca, mas não tinha aqui, né? Quando a Maristela me falou que ia trabalhar, eu fui uma das primeiras a chegar e... Eu gostei da produção que você fez, porque você colocou aqui, você tá com uma calça chinelo prene e tal, estampada, mas você colocou uma peça lisa, discreta, com esse frufru no ombro e o colar. Quer dizer, deu uma versão esportiva para uma peça que você pode usar tranquilamente num casamento. É, a ideia era essa, né? Era para usar num evento assim. Mas você pode. Trabalho. Eu sou filha de Deus, trabalho, né? E eu adoro usar cor e tal. Eu falei, vou colocar assim mesmo. Eu acho que ficou legal. É isso que eu acho, a versatilidade. Uma peça que você tá usando para vir num desfile no final do dia, que você pode usar num casamento com vestido tomara que caia, que vai fazer às vezes. Eu acho assim, que o acessório, independe, claro que também você não pode errar tanto, né? Mas você coloca uma coisa básica e alguma coisa, um acessório colorido, eu acho que é... Valoriza o acessório. Valoriza até a roupa também, né? Mas você gosta de uma cor e de uma peça grande, que eu sei. Agora me fala como é que tá o trabalho. Eu sei que você está ajudando o Eduardo nas lojas agora nessa temporada. Foi para São Paulo fazer compra. Como é que tá as lojas? Tá, agora tá melhorando, né? Tá ótimo, inclusive, trabalhamos até as 10. Tá tudo muito legal, bastante novidade. E como é que tá o dia a dia com as crianças, a loja e tudo isso, esse conjunto todo? Olha, é função, né? Ser mãe, ser de trabalhar no consultório, mais a loja, mas a gente vai dando um jeitinho, né? E ainda vim prestigiar o evento do Aqui. Isso é uma mentira, ela vem, fica 15 minutos e vai embora. Mas eu fico feliz por você vir, tá se desdobrando, até porque você está trabalhando agora nessa semana até mais tarde. Obrigado, sucesso. Pra você também. Andréia Coelho também, fechando o ano aqui na Via Vai, na maior produção, uma calça de lenço, de seda. Hoje ela tá básica, né? De pretinho, mais o brinco. Tudo bem, André? Tudo bem, Valdeci. E aí, você já falou várias vezes de acessórios, mas eu gostaria de que você comentasse, porque eu gosto da tua opinião, a maneira que você coloca. Você, desde que descobriu Maria Chica, ou melhor, os acessórios, você investe nisso como uma peça fundamental na produção? Ah, sim. Da mesma forma que, de repente, um quadro, um tapete, um objeto de decoração fecha uma decoração, o acessório, ele entra para arrematar. Então, eu acho que a diferença de uma coisa bem elaborada está nos detalhes. Então, são esses detalhes sutis que dão toda a diferença também numa produção. Danada ela, né? Um quadro, um tapete, claro, fecha a produção, o acessório também. Gostei da colocação. Como é que está o escritório? Eu sei que você está vindo com um projeto novo, uma loja, já dá para falar? Ah, sim, a gente está, o projeto ali está em reforma, o ano que vem, no fim de janeiro, a gente começa a operar com uma franquia na área de decoração e daí vai ser um ano que já começa com mudanças e novidades. Isso é um projeto antigo seu, né? Você só está viabilizando agora. É um projeto antigo meu, mas assim, a gente estava esperando, porque agora no fim do ano seria a data que inauguraria o shopping, mas como o shopping acabou não viabilizando, a gente acabou abrindo na rua.
E depois vamos ter também a loja no shopping, né? Mas eu acho que o ano que vem começa com uma energia diferente, né? É um ano de Copa, é um ano de novidade, então também a gente começa com uma outra energia. Novos investimentos. E o escritório, como é que tá? Tudo bem? Ah, essa época pra gente é bem difícil, mas assim, no fim, todo mundo sobrevive. Muito bem, parabéns, sucesso no seu empreendimento. Obrigada. Olha só, nós estamos aqui com a Vânia de Souza e ela sempre que pode está nos prestigiando. E hoje veio me prestigiar vestindo Via Vai numa produção muito chique, um vestido de seda misturando animal print com uma estampa em azul. Gostei disso, tem um ar moderno. É, vovó tem que se vestir modernamente também, né, Val? Não pode ficar velhinha, né? Tem que se vestir com Via Vai, para todas as idades. Adorei o comercial. Não, mas ficou muito elegante, o vestidinho soltinho. Eu acho que a moda tem essa função, deixar as pessoas mais feliz. Se você está feliz dentro de uma roupa mais moderna, eu acho que é essa a proposta. Muito feliz. Ela falou, a Janaína, minha filha, falou: mãe, que roupa mais linda. Aí eu disse: é minha, lá do Val. Ela falou: era. Moderna. Aí vai querer levar já. Tem que esconder, Val. Ai, que bom, dá para dividir com a filha, viu? Gostei dessa proposta. Vânia, eu sei que você coordena o Provopar, eu queria que você falasse um pouquinho, você e a Lorita, como é que está nesse momento, como é que foi esse ano? Esse ano foi muito bom. Tivemos muita ajuda, inclusive a de vocês, com os desfiles de modas, com outras pessoas, sempre tem nos ajudado. Porque o projeto, se oferece uma seriedade, todo mundo confia e o auxílio vem, Val. Porque as pessoas são muito boas de coração. Então nós temos as cozinhas que ofertamos as refeições gratuitas, que estão bombando. Comidinha simples, mas saborosa. Temos o brechó, então hoje ninguém precisa andar mais maltrapilho, nem passar frio. Nós temos lá o brechó, também é gratuito. Isso que você está me falando são primeiras necessidades, é comida, é roupa, é não passar frio. Eu acho que bom que as pessoas estão se tocando e ajudando, porque eu acho que isso é a obrigação de todo mundo que tem um pouquinho a mais, ajudar. E se as pessoas estão fazendo isso, eu fico muito feliz, porque eu acho que qualquer um que vem num desfile, num evento social, tem condições de ajudar e não vai fazer falta e vai ajudar, no geral, essas pessoas necessitadas. Sempre assim, Val. Diariamente as mulheres vão levar as doações de roupas. Acho que elas compram cinco e descartam três, né? É essa que é a ideia, senão o guarda-roupa fica entupido. Não dá, tem que abrir o closet e não tem espaço. E a gente fica muito feliz com outras doações também, a Receita Federal nos doa, a Polícia Federal nos doa um carro. É só eles perceberem que tem seriedade no projeto, que o projeto está atendendo as famílias em vulnerabilidade, não tem problema. Eles, à medida do possível, nos ajudam. E me fala uma coisa, se a pessoa quiser ajudar, ainda dá tempo, como é que faz? Se dirige aonde? Dá tempo, né? Chegando o Natal, os alimentos são coisas muito importantes, né? A gente quer, inclusive, fazer um almoço de Natal nas cozinhas, né? Então, tudo que vier em alimentos é muito bem-vindo nesta época. Só procurar o Provopar? Só procurar, inclusive, se quiserem doar bolachinhas, balas, né? Que a criança adora, isso nunca vem, nós estamos com muito prazer recebendo. Obrigada pela sua presença, sucesso, boa sorte. Tomara que as pessoas continuem se tocando, tocando o coração e ajudando o Provopar, que é uma entidade que assiste os mais necessitados. Parabéns. Obrigada, Val. Parabéns você. A Via Vai está encerrando o seu ano com esse desfile, com esse final de tarde, né? Fazendo um desfile aqui. Uma coisa pequena, poucos modelos, até para mostrar que a gente está finalizando, e mais com roupa dia a dia. Eu estive em BH, comprei muita coisa bonita, achei uma injustiça guardar tudo das ações editoriais. Até porque em desfile a gente consegue mostrar 40, 50 produções num tempo rápido. E enche os olhos de quem gosta de desfile, e quem não gosta também gosta de ver produções especiais. Você tem uma ideia melhor de como a roupa vai ficar em você, por exemplo. Nós temos muita coisa bonita em tons de verde, listras, o verde e o azul está vindo muito forte, e também muitas estampas. São mais peças para o dia a dia. A gente finaliza com alguns modelos, meia dúzia de modelos, numa linha mais sofisticada. Tem especificamente um vestido que a Athena está desfilando, que ele é num tule Illusion, e aí todo rebordado com pérolas. Esse é um vestido, uma peça exclusiva da Iorana e Rabelo, que é uma marca que nós trabalhamos com exclusividade. E aí tem mais uma outra peça que a Luana está desfilando também, que é um vestido tons de prata, todo em canutilho, com uma franja pesada, espessa, um vestido maravilhoso para ir num casamento. Essa peça é da Divina Pele. Tem muita coisa bonita. Vocês vão conferir o nosso desfile e depois fica o nosso convite especial. Horário estendido até as 22 horas, agora até o Natal. E você é a nossa convidada especial para conferir todas as novidades que a loja tem para te oferecer.